Parlamentar do PSOL é investigado por assassinar um líder do MST. É isso mesmo que vocês entenderam e a gente vai falar sobre isso logo depois que você deixar aqui a sua inscrição no canal, clicar no sininho para receber as notificações. Vamos bater a meta de 1 milhão de inscritos aí até o final do ano, hein? Então aí estabelecemos a meta e no ano que vem a gente dobra a meta. E também, se você quiser saber qual que é o meu próximo evento de campanha, clica aqui no link que vai estar na descrição e receber material diretamente na sua casinha. Rapidinho, os Correios vão entregar em só 5, 6 meses. É só você também ir lá na descrição e clicar no link. Muito bem, né? Esse caso é o caso, né, da cidade de Taeté. Na cidade de Taeté aconteceu a seguinte coisa, né? Um parlamentar do PSOL, vereador do PSOL, está sendo investigado, sofreu busca e apreensão da Polícia Federal por supostamente ter matado um líder do MST que foi secretário de finanças ou de administração, alguma área, assim, chave do município. E por quê? Porque o líder do MST, né, a razão que está sendo investigada pela Polícia Federal, que está sendo suposta, né, pela Polícia Federal, é de que o secretário do MST estava fazendo um ajuste nas contas públicas, estava congelando o gasto e combatendo fraudes contratuais. Meu amigo, é assim, água mole em dois pássaros na mão, ferreiro de pau que fura o poste sendo abanado pelo cachorro em cima do jabuti que subiu na árvore por causa de um tsunami. É um negócio assim que eu tenho até dificuldade, eu acho que eu não tenho capacidade cognitiva de compreender O que aconteceu. Olha, eu não sei o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. É um vereador do PSOL investigado por matar um líder do MST que tava fazendo ajuste fiscal. Meu Deus do céu! O que que é isso? Assim, onde é que eu tô? O que que tá acontecendo? Que bizarrice! Como é que pode? E assim, por enquanto eu ainda não vi nenhuma manifestação do PSOL pra expulsar esse sujeito do partido. O sujeito tá sendo investigado por assassinato. Não é nem que, ah, tem uma investigação que ele pode ter cometido um desvio e ele pode esclarecer isso depois, né? Ah, não. Não, o cara tá sendo acusado de assassinato. Aí a polícia faz busca e apreensão, até a arma acharam ali. Ele e mais duas pessoas fizeram busca e apreensão contra o vereador e contra outras duas pessoas e acharam a arma, né, ilegal, acharam outras coisas. E, enfim, tem uma motivação do cara fazer ajuste. Eu imagino o vereador do PSOL, né? Falar, olha, você não aceitar o gênero neutro, você não aceitar o banheiro trans, tudo bem. Agora, ajuste fiscal já é demais pra mim. Eu quero falar, meu Deus do céu! Tipo, é isso o vídeo, gente. Era só isso. Eu só precisava, assim, desabafar e falar pra vocês que eu não sei. Eu tô vivendo num filme, assim, do Michael Bay, que as coisas estão explodindo atrás de mim, junto com o Kubrick, junto com, sei lá, com o Jorge Lucas. Então, assim, tem um gato serial killer com um sabre de luz, com uma explosão atrás dele, montado num Transformer. É isso, gente. Eu não tenho mais o que falar. Você tem alguma coisa a falar sobre esse caso? Por favor, fale aqui nos comentários, porque eu não sei o que falar. O que você falaria sobre esse caso? Eu não sei.